Conta uma história aí, irmão, do garimpo aí. Qual foi a pedra mais pesada que você já achou? Tirei uma pedra de 36 quilos de faixa. Da branca? Não, de faixa. Uma faixa? Que cor que era? Faixa vermelha. Deu uma grana? Talvez deu 120 mil. Achei. Praticamente eram 8 mil. Deu 15 mil e pouco pra cada. Mas depois dessa, mas foi mais ainda. Tudo deve tocar uns 40 quilos cada um. Agora aquele garimpo do... De onde os meninos moram lá embaixo, lá da Pedregulho, lá dá uns grandes, não dá? Na frente, tá feito. Ainda tem perigo dos caras tomar ainda, né? Cheguei lá e vi outro num bandido. Um bandido meu pelo lado. Rio de Janeiro, tudo ruim lá pra caramba. Aí eu falei, não, cheguei perto da gente, fui lá atrás de mim. Naquela época eu tava, começou, pra mim não era assim não. Mas depois, muita gente foi demais, né? Dinheiro fácil, né? Tem umas histórias doidas de garimpo demais. Agora, eu acho ruim, porque o cara que perde a cabeça, acho ruim. Nessa época que nós foi aqui ainda, eu vi em casa fazer uma casa de pedra, uma caminhonete, era um palhoça, e trazer ela. Deixou o barraco lá, eu tinha tirado as pedras e sacou. Eu vim à noite trazer. No outro dia eu voltava. Aí quando eu vi, no outro dia eu fui, depois de noite, ao meio-dia eu cheguei lá. Quando eu cheguei no barraco, eu nem conheci o que era de garrafa e lata de cerveja. Churrasco, espeto de roda da puxa, daquele assim, bata, leite derramado, tudo quebrado. Nossa! Eles pegaram ele, mas o Ronivon, mas dois, os caras trabalham lá, derrubaram a terra lá. Arrumou uma mulherada, levou pra lá pro barraco, levou bebida e chapou depois. Cheguei lá, não tinha ninguém, tá vendo? Em vez de eles ir trabalhar para cuidar, para tirar mais, Pegou o dinheiro, foi fazer farra. nem tinha pegado o dinheiro. Pegou tudo fiado.
que vai fazer frio à noite, não vai? Vai. Com certeza vai, porque esse ventinho, só que dentro do barraco faz. No barraco é difícil fazer frio. Cadê o Pita? Tá ali deitado ali. Pois fica com o meu criazinho mesmo. Aqui nós matamos um papo sustento aqui. Mas eu não foi ali pra saber. Olhar fora, mas pouca gente tatu assim, pra estrada fora. Mais um de trás de um tatu e ele tava com a espingarda. Aí eu saí, falei, eu saí da frente aqui. Ah, pô, foi o bicho. Mas tatu gordo da cara aí. Deixa eu ver se eu tirei o couro dele. Tá. Sentado. Beijando a passada, por um copo. Tem que colocar no tempo. Essa hora lá pra baixo lá já tá tudo escuro, não tá? Aqui só tá Não, não. claro porque é em cima, né? Tá do meu jeito. Vamos ver? O pessoal fala que não esquenta fogo nem nada, né? Não, tá, não tem espaço, né? Não, sai. Vai tacar fogo lá de casa, vai explodir tudo. Os apartamentos tem gás. Em casa tem uns vizinhos chatos. Às vezes eu fui tocar fogo dentro de uma lata lá, eu fiz uma fumação lá. É. Fogaréu, tá doido, tem que explodir tudo. Aí. A cebolinha assada fez uma feita, moço. Ainda não tá fazendo até mais tarde. Você pegou o carrapato não, mano? Não. Eu peguei. Hoje? Peguei bem uns 3, é. Esses matos aí tem. Peguei não. Rapatinho vermelho. Eles não gostam de sangue de paulista não, só de sangue de mineiro. Eu achei esse é gordo. Só uma bolinha de sangue. Essa madeira aí vai. Agora pegou fogo, viu? Aí não se jogar um balde d'água aí, ela não apaga não. Olha, Apaga não. Eu queria pôr outro garimpo lá onde os meninos tal. Aí é mó zoeira, né? Lá onde os caras estão, né? é.
Lá em casa de que o cara passou, eu comprar uma carne, Ah, dá pra comprar. carne de porco. Você só vende carne de porco? Hã? Ele só vende carne de porco? Não, não de gato não. Comprar e fazer um churrasqueira, nervoso. Quando aquela casinha estiver pronta, irmão, eu vou fazer um churrascada lá pra nós. Bom, hein? Comprar uns litrão de vinho. Comemorar, né? Eu vou ver se eu compro aquela mesa daquele César, aquela mesa grandona de madeira. Botar ali, do lado de fora. Saúde. Se apertar aqui, dá uns peidinhos. E o Davizinho ficava aqui de boa? Aí Davi tem medo demais, rapaz. Nossa. Tá dormindo de noite, ele não dorme. Viu? Agora se ele vir, dá pra ficar com a cama nele, dá pra dormir dele. E que ele vinha, punha a cama no chão, ele forrava um corpo pra dormir. Nossa, mas ele não dormia de noite, não. É, tá começando o breuzão à noite aqui, não tá? Como é que será que começou o fogo no mundo, hein? Como é que será que Adão começou o fogo? No dia que ele começou o fogo, deve ser Já todo começou, alegre. começou a assar uns animais, né? É. Tinha demais, né? É. Peixe e tudo, era só chegar e juntar. Era demais. Mas ele só começou a comer a carne depois do pecado, não foi? Porque antes ele só comia os vegetais, né? Para alimentar pelo poder de Deus, né? É, os vegetais eram só um símbolo, né? Mas isso aí tudo tem uma história. A briga, o começo da briga não é nem um pouquinho da verdade do que foi que aconteceu ali. Tem muita coisa ali que tá. Se você pesquisar pelo menos metade, você vai ver que é tudo. Ali é só 1% do que aconteceu. Deve ter mais história mais bonita. Né? É, tem muita coisa ali que tá fora. Cristo mesmo falou que, não, que o Sinai não ia ser tudo escrito, porque senão enchia o mundo É. de livros. E assim foi ele que fez, desde o princípio. E os apóstolos também acreditam de milagres. Porque os apóstolos também tinham poder de fazer os milagres, né? Pedro, Paulo.